Logo no comecinho do jogo, um torcedor jogou um laser no rosto do goleiro Danilo. Minutos depois, ele foi preso pela polícia. Está aí o tipo de ação que todos nós esperamos, né? Depois do torcedor, foi a vez de os jogadores arrumarem confusão. O Wellington entrou aí de maneira ríspida. O Rafinha revidou com um tapa na cabeça do jogador do Arapongas e foi expulso. Douglas derrubou Aquino na área e o juiz marcou pênalti. Marcos Aurélio bateu para fazer 1 a 0. Ele mesmo fez o segundo, driblando o adversário e chutando no ângulo. Fora da área, bonito gol, hein?